Olá, bom dia. Aqui quem fala é. Não, olá, bom dia. Aqui quem fala é o Williams Everaldo da Silva. É mais um vídeo do meu canal Williams Everaldo. Acompanhe, se inscreva e dê o like. E vamos para mais um vídeo de gameplay. Jogando aqui o jogo Grande Truck Simulator 2. Só para testar, não tem? Ele disse que era testado. E está aqui iniciando o jogo, a interface do jogo, para vocês verem como é um jogo bom, muito bom, recomendado. Tá na Play Store. Ave Maria, tu. Aqui tem as configurações do jogo. Você digita seu nome, escolhe sua empresa. Oi. Você que gosta de dirigir, vou botar aqui um nome aqui muito legal. E vamos lá jogar uma partida para vocês verem como é que é o jogo. O jogo é bom demais. Vamos botar aqui uma corrida para nós jogar. E eu recomendo a não baixar porque esse jogo é animal. Vou pegar aqui, deixa eu ver se está disponível. Tá. Não tá não. Vamos dirigir. Vamos lá. Testando, só tô testando. 1, 2, 3, testando. Testando o canal aqui, testando. Tá iniciando o jogo. Tem um babaca aqui jogando jogo de fundo, mas não tem problema. Vamos lá, vamos começar. Ligar o caminhão. E tudinho vai se lascar. Esse é o vídeo. Melhor do que esse que ele tá jogando. Isso é o que? Esse é o tapa de qualidade aqui, ó. Vamos lá. Vamos. Vamos começar a jogar o jogo. Vamos fazer a entrega. Espera o avião, espera comigo. O avião espera esse, espera aquele. Aí esse espera esse. Esse espera. Pum! Aí mais de novo, veja. Ó, mais de novo. Ó. Mais de novo de novo. Aí de madeira. Muito pouco. Deixa like, mano. Se inscrevam e dê o like, que deu trabalho pra fazer, galera. Mentira. Se lascando.
bicicleta. E dá pra mim. Desculpa, galera, eu tava fazendo aqui porque eu não sou muito bom no volante. Vocês estão vendo que eu sou muito ruim nesse jogo. Vamos pegar o desvio aqui. Vamos tomar o destino da nossa cidade. Ave Maria, doido. É o famoso 3K pra tropa. Tropinha. Eu jogo Free Fire, rapaziada. Chegar aqui lá que eu disse que fazia uma partida jogando Free Fire. Esse jogo é recomendado, é muito bom esse jogo para vocês que gostam de um jogo de busca e entregas. Essa é dimensão. Vamos passar por pedágio. Custou R$100, galera. R$100 no pedágio. Faltam 100 km para lá. 160 e pouco quilômetros. 190 km para mim, chegar no destino final. Vou achar um posto de gasolina para abastecer o carro. E a 30 km. Tô com 2-0 agora, cara. O sinal abrir. Eita,
Tô com 2 horas agora. Eu ganhei uma desses 10 minutos agora. E ganhei 30 minutos. Bala sabido. Que jogo é esse, no caminhão? Testando só. Tá mostrando? Sai do caminhão. Esse Boku. Abaixa esse caminhão. Vamos olhar agora. Fica pra frente. O olho dele. Tá cheio já. Tá cheio. Agora vamos olhar Botar água no carro. a água. Desculpa aí, gente. Apareceu uma mensagem. Tá cheio também. Botar água agora. Tá cheio. Tá cheio. Entra dentro do carro. Olha que moço, mas tá cheio, filho. A lanterna. E agora vamos seguir viagem.
retira. Vai. Vamos aqui no coisa, marcar o local da nossa viagem e vamos seguir viagem. Cadê? Cadê ele? O sinal tá fechado, mas dá pra passar. Já deu assim mesmo, rapaziada. Tá assim. O jogo é bom demais. Calma, depois eu ver. Ah, eu ensinei ele aqui. É o que eu fazer? Tá vendo esse nome? O P aqui, né? Que tá em. Tá parado, quando tiver vermelho, tira, tá vendo? Você clica em cima. Ah, tem que botar a massa também. É, tem que passar a massa também aqui. Outro pedaço.